Então você dá o seu like e se inscreve. Então bora lá. A gente vai precisar de farinha, sal. Olha quanto sal! Aqui tem óleo, uma xícara de borboletinha e uma panela e uma gelatina pra pôr. Então, pra... Opa, gente, esse é um pote, eu errei. Então, vamos começar. A gente vai precisar dessa quantidade de sal. E agora a gente vai colocar dentro do pote. Então, licença, coisinhas. Nana! Dá uma batidinha embaixo. Isso. Foi. São duas xícaras de farinha e essa é só a primeira. Minha irmã colocou um. Bota a mão. Isso. É. Depois eu vou colocar a mão mesmo. Essa é a segunda xícara de farinha, então vou colocar. Agora uma xícara de água. Nossa senhora, eu acho que você colocou um pouco mais. Agora é a vez do óleo, então coloca aqui, Nana. Calma aí. Um pouquinho. Vai, bota. Mais um, são 2:30. Vai. Eu acho que vai ficar pouco. Tá bom. Aí agora eu vou misturar um pouquinho com a mão. Não, agora é com a mão. Ah, vai. Agora mexe tudo. Isso parece leite. Leite? É pra botar a mão na massinha. Então, demorou um pouquinho, né? Por quê? Deixa eu falar uma coisa. Ela ficou grudando. Então, você tem que mexer muito mesmo. E acrescentar aí, o quê? E acrescentar farinha. Até ficar desgrudando. É. E agora eu vou apresentar a conta de... da cor que a gente escolheu. Você pode colocar qualquer cor. A cor que você quer ali. A cor que você quer. Então eu vou colocar o roxo de uvinha. Tá bom, tá bom. Aí a minha irmã vai colocar água. Que eu tô com medo. Vai, Nana! Vai, agora mexe. Primeiro tinha que pescar uma massinha gigante. É, a nossa é uma massinha gigante. Ai, meu Deus. Tá. Então, você vai ter que precisar de uma ajuda de um adulto ou de um adolescente, né? Que eu tô com a minha irmã. Aí, você vai ter aí, a minha ficou roxa com cheirinho de uvinha. Ainda dá vontade de comer, mas tô mais cheirinho. Meu sonho ficou muito ruim. É porque é massinha, né? Nem pra mostrar uma palestra, mas vai me fazer um vídeo. Ela ficou igual uma massinha, olha. Ela separa, ó. Ela separa, ó. Deixa eu mostrar.
acho que a nossa mão tá com um pouco de água. É. Aí você tem que colocar em um like pra você ganhar. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijão, beijão.